Primeira sitcom Disney a ter spin-off Foi a primeira série do disney Channel a gerar um spin-off direto, Corina Casa Branca personagem Victor Baster. Rondel Ceridan, que interpreta Victor Baster, apareceu em Raven's Home, como avô dos filhos de Raven reconhecimento da crítica. A série foi elogiada pela crítica por sua abordagem inovadora e divertida participação de celebridades. Celebridades como David Henry e Juliette Goglia tiveram participações especiais na série Referências Culturais. A série frequentemente fazia referências a ícones culturais e tendências populares da época elenco recorrente. Alguns membros do elenco recorrente, como Adrienne Bailon, que interpretou Alana, também eram amigos de Raven na vida real humor visual. O humor visual e as expressões faciais exageradas de Raven foram um dos destaques da série Questões Sociais. A série abordou questões sociais importantes, como discriminação e aceitação, de maneira leve e acessível reprise no Disney+. As visões da Raven está disponível no Disney+, permitindo que novas gerações descubram a série Desempenho Comercial. A série gerou uma linha de produtos, incluindo DVDs, roupas e acessórios temáticos.